Cultura, sabedoria, ninguém rouba de você. Colégio Poeta Drummond, já há 18 anos no mercado, entrando pela primeira vez no nosso programa. Aqui você tem desde o maternal até o ensino médio, que seria do um ano e meio, né? Criança com um ano e meio, ela pode entrar no maternal, e até o segundo grau, o antigo segundo grau, hoje ensino médio. Bom, o que eles oferecem para os seus filhos, né? Para os alunos? Piscina coberta e aquecida, laboratório de química e biologia, laboratório de física e laboratório de informática. Informática já está inserida no currículo aqui dessa escola. Bom, quando você cursa o ensino médio, que é o colegial, você tem também o técnico de informática, que você pode estar fazendo a parte num outro horário, sem custo algum. E tem também, na aula de física, no currículo de física, aula de robótica, gente. Olha que interessante. Inclusive, os alunos, nesta aula, olha o que eles desenvolveram. Eles desenvolveram um computador e já programaram. Então, quer dizer, seu filho sai conhecendo o mesmo mercado de trabalho, tudo sobre informática, isso é muito importante. E hoje em dia, a gente tem que primar isso, né? A sabedoria dos nossos filhos, afinal de contas, aí o próximo milênio, tá aí todo mundo tá cobrando tudo, tem que saber uma outra língua, tem que conhecer a informática. E o Colégio Poeta Drummond pensa nisso e também tem um preço super legal para você. Que a gente vai falar aqui de ensino, educação infantil, que seria de um ano e meio até o prézinho. No período matutino, você paga R$231,47. De primeira a quarta série, que é o ensino fundamental, no vespertino, R$291,75. Não tem matrícula, viu, gente? Ele pega anuidade e divide em até 13 vezes para você. Agora, de quinta a oitava, que também é ensino fundamental, o ensino médio, que é o segundo grau, você paga no período matutino R$368,10 a mensalidade. Maiores informações de segunda a sexta, das 7h30 às 17h30, na Avenida Nova Cantareira, 4416, no Tremembé. O telefone é 6952-6816 e 204-8712, Colégio Poeta Drummond.